Bom dia, pessoal. Eu tô aqui com o gato chato. Eu tô aqui com a Fiuco. Eu vou lavar uma carga de jeans. Eu tenho dois shorts, dois jeans, três jeans e mais um short jeans. Por incrível que pareça, eu vou usar o ciclo jeans frio. 1.200 RPMs, 1h30. Eu vou colocar minha luzinha aqui. Já já eu ligo ela. Eu tenho Home Comfort e pronto. Vou trocar de câmera. Sossegação, gato, vai dormir.
Thank you.
Thank you.